Fala galera, beleza? Bom, isso aqui é pra quem tá com problema no Honda Civic. Já trocou bucha da balança superior, pivô, bucha da balança inferior, bucha do amortecedor, os 4 pivô. E tá com barulho de toque, toque, toque na suspensão ainda. Pode dar uma olhada aqui na barra estabilizadora, viu? Bucha estourada, ó. Não sei se vai dar pra pegar o barulho, mas ó. Ó. Olha lá. E no terminal aqui da barra estabilizadora também. É que eu tô com uma mão só, mas não dá pra ver fazendo barulho. Mas ele tá, ó, com jogo, ó.